Pessoal, voltei com o vídeo. A bateria do celular tinha acabado. Eu fui carregar um pouco, ó, tá? Deve estar no final da lavagem já, ó, 36 minutos, marcando para acabar o ciclo. E tem a Whirlpool com roupas brancas, 1h34, e a Filco com roupas coloridas. O pessoal tá fazendo a drenagem da lavagem já. Aí da lavagem pro primeiro enxágue ela não centrifuga, ela só dá essa aceleradinha. É meio que um pré-enxágue.
começou a drenar. Vou começar a encher para o segundo enxágue. Tá fazendo o segundo enxágue, pessoal. Pessoal, ela já está no terceiro enxágue. Eu tive que atender meu telefone, então eu perdi a centrifugação intermediária. Mas esse enxágue ela já coloca bem mais água, ó. A água já aparece no vidro. Centrifugação intermediária, a velocidade, em velocidade baixa, e é bem curta a centrifugação. Vai começar a encher pro quarto enxágue. Pessoal, a bateria do meu celular tá acabando de novo. Espero que vocês tenham gostado. Depois eu volto com mais vídeos e a centrifugação final.